Boa tarde, pessoal. Vou caminhar aqui pelo cercado e vou gravar um pouco para vocês. Agora, pessoal, já é de tardezinha, o sol está bastante quente, mas aqui onde eu estou não está muito quente, não, pessoal, porque tem uma parte que tem sombra e dá para me caminhar. Mas antes, pessoal, já vou pedir para vocês para não esquecer de curtir o meu vídeo, tá bom? E ainda quem não for inscrito no canal, que se inscreva, quem não for inscrito ainda, certo? E tô caminhando aqui e vou mostrar um pouquinho para vocês agora. Tá aqui, pessoal, nesse cercado, olha. Vou caminhar aqui e mostrar um pouco para vocês, ó. Ali tá uns gado ali em cima. Agora, pessoal, vou descer aqui, ó, caminhar um pouco. Então, pessoal, aí eu vim dar um passeio aqui um pouquinho pelo cercado, né, pelo arceiro aqui da mata. No costume de sempre, pessoal, com meus gatos, né, por aqui passeando junto com eles. Aí não pude deixar eles em casa, trouxe comigo. Eu gosto, pessoal, sempre de caminhar e levar vocês comigo aqui pelo mato, pessoal. Gosto demais de passear. Essa parte aqui, pessoal, tá em bastante sol, olha. Mas dá para caminhar um pouquinho, gente, por aqui. Ali, pessoal, já pega. Ali, ó, pega mais ou menos a sombra já da mata. Olha, pessoal, como que tá por aqui lá de cima, ó. Bastante sol. Olha, pessoal, o sol tá ali, ó, finalzinho de tarde, ó. O chão vai passando ali no arceiro da mata. E é isso aí, pessoal, vou continuar aqui descendo, ó. Descendo por aqui. Pessoal, quem gostar do vídeo aí já curte, tá bom? Não esqueça de curtir o vídeo, pessoal. Porque eu tenho assistido vários vídeos de meus amigos aí, dos meus seguidores, né? Os seguidores aqui do meu canal. E vejo milhares de comentários, pessoal, mas curtida é muito difícil. Tem gente que assiste, mas esquece de curtir o vídeo. Gente, por favor, não esqueça de apertar lá, pessoal, lá no gostei. Olha, pessoal. O sol tá bastante forte ali, ó. Ali, pessoal, tá o brilho do sol, ó. Aqui, pessoal, tem essa mata, ó. Aí, muito bom, pessoal, vim caminhar aqui embaixo, porque aqui tem bastante sombra. Aí, tô por aqui passando mais meus gatos por aqui. E vim mostrar um pouquinho pra vocês, pessoal, da natureza por aqui, ó. Da natureza, da mata. E, ó. Aqui, pessoal, tem um pé de embaúba, ó. Isso aqui da folhinha verde. Aí lá, pessoal, vou mostrar pra vocês, ó. Tem um pé de embaúba para quem não conhece. E é isso aí, pessoal. Vou mostrar mais por aqui. Aqui, pessoal, já é o cercado de outra pessoa, olha. O céu, pessoal, hoje dá assim, ó. Bastante claro agora à tarde. Vou passar, pessoal, para esse lado aqui, que a imagem fica melhor desse lado. Ali, pessoal, a imagem na frente fica a estrada, ó. Lá junto com esse cajueiro lá na frente. Então, pessoal, eu resolvi caminhar aqui e trazer vocês comigo nesse vídeo aqui, pessoal, que eu estou acabando de gravar aqui para vocês. Olha, gente, eu vou mostrar um pouco lá. Um pouco lá, pessoal, aquela serra ali, não sei se dá para ver bem, porque tem uma parte aqui escura por causa da mata. Mas vou tentar, pessoal, aproximar aqui para vocês verem. Olha lá, gente, olha. Aquela serra lá bem alta.
Muito bonito, a gente tá aqui de cima. Aí, pessoal, resolvi vir aqui passear hoje. Agora de tarde. Olha, pessoal, vê. Lá longe, pessoal, lá, lá, ó. Nessa serra, pessoal, tem uma casa lá em cima. Lá, pessoal, lá no bico daquele morro. Tem uma casa lá longe. As minhas coruas vêm aí, ó. O que tu quer, rapariga? A Oxane vem ali, ó. Então é isso, pessoal. Eu vou subir um pouquinho mais aqui, ó. Caminhando, pessoal, pelo mato. É bom demais. Eu gosto, gente, de caminhar. Mostra aqui, pessoal, mostra um pouco do sol. Se eu consigo mostrar ele. Ah, gente, lá, lá, ó. Há muito tempo, gente, eu gravei um vídeo logo aqui, logo no começo. Nesse local aqui, ó. Foi até um formigueiro que eu mostrei num vídeo, mas faz muito tempo, pessoal. Porque realmente é... Não tem como assistir os vídeos completos assim, todo, né? Que fica mais pra trás. A bicicleta, gente, passando aqui, ó. Os raios do sol lá, ó. Isso é uma quenga, daqui tu quer quenga? Então, pessoal, esse foi o vídeo eu mostrando aqui pra vocês. Eu espero que vocês gostem, é bom desse passeio aqui comigo. No meio do secado, pessoal. E é isso aí, pessoal. Assisto o vídeo do começo até o final, tá bom? Porque, pessoal, quando eu assisto o vídeo de vocês, eu assisto, gente, o vídeo completo. Eu assisto o vídeo do começo até o final do vídeo. Tem vídeos que são meio longos, mas... São meio longos, pessoal. Tem vídeo de muitos amigos, mas eu não deixo ele parado no meio, não, sabe? Eu vou... O que eu faço? Eu deixo ele... Passando lá no canto, lá na minha mesa. E vou fazendo serviço e vou... Prestando atenção no que as pessoas estão falando no vídeo, pessoal. Nunca deixo parado no meio. Então, pessoal, eu quero que vocês passem mesmo comigo, tá bom? Às vezes eu demoro ir no cantinho de outros amigos. Porque agora são muitos demais, não dá pra ir tudo no dia só. Não tem como a gente visitar todos no mesmo dia. E é isso aí, gente. Lá tá o brilho do sol, ó. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu passando por aqui, espero que vocês gostem. Quem gostar, pessoal, deixa o like, tá bom? Se inscreva no canal, que não for inscrito ainda. Eu creio que aqui tem muitas pessoas que ainda não estão inscritos. E é isso aí, pessoal. Então, esse foi o vídeo de hoje. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Pessoal, desculpa aí também. Porque engancha um pouco a voz quando eu estou falando. Minha voz, ela engancha sempre um pouco. Né? E é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.